E essa é a segunda aula? Hã? Essa é a segunda aula? É. Nossa, tá com pouca pessoa. Nossa, eu acho que a nossa aula passa tão rápido. Que bom, tia, que bom. E aí, Yasmin? E eu não sei por que, que essa carinha sua não tá aparecendo aí. Fica só essa fotinha, esse vidinho aí. Pode aparecer aí, bichinha. Ó, lembrando... Tia, é porque eu tive um problema no olho aqui e aí eu não queria aparecer. Ah, sei. Aí, gente, só relembrando, quando a mãe de vocês pegarem no lápis pra fazer tarefa pra vocês, vocês não deixem. Eu deixo sim! Não deixa. Sua mãe não faz. Deixo, sim. A sua mãe não faz, eu conheço. Daniela? Fala... A mãe do Matheus, eu só faço copiar, mas responde ele que responde. Tá, ó, presta atenção. Não, eu tô falando. Não falei que é o Matheus, não. Eu sei, só pra te lembrar. Assim, eu sempre tô copiando, mas eu coloco ele pra responder, pra ler, interpretar. Tá. Se a mãe for responder, vocês falam assim: eu vou tirar uma foto de Matheus. Não. Então vamos lá, gente. Voltando. Para a nossa avaliação. Coloca então, vocês tinham escrito INA. Com o cofrinho. Peraí, deixa eu só aceitar o tutor aqui. Com o cofrinho dos pais das garotas, passaram a dar dinheiro para elas. Então, quando elas ganharam os cofrinhos, o papai e a mamãe deram dinheiro. O que cada uma delas resolveu fazer. Cadê o L? Cadê o L? Vocês vão colocar na página 4. Vocês vão colocar na página 4. Nossa, dá para desligar o negócio aqui, tia? Oxi. Página 4. E depois. Olha, eu descobri como é que dá para desligar o microfone dos outros. Escuta, Yasmin, desliga o seu. Ó, vocês vão colocar primeiro na página 4, depois na página 5. Aí vocês vão colocar o que que a Helena, queria fazer com o dinheiro dela. E depois, o que que a Maria queria fazer com o dinheiro do cofrinho dela. Podem procurar na página 4. E depois na página 5. Vamos lá? Todo mundo? 4, eu queria fazer o quê? Os pais passaram, então, cada uma queria comprar algumas coisas, aí vai colocar. O que a Helena queria comprar? E depois, o que a Maria queria comprar? Um porquinho e um café. Procura aí o que, que uma queria comprar e o que, que a outra queria comprar. Tia, espera só um pouquinho, é porque eu não li o livro, aí eu vou ler agora. Ah, parabéns. Eu vou estar em casa hoje. Né? Eu trabalho todo dia. Então, os pais passaram, então, a dar moedas. Tia. Oi. Eu sei que a senhora pôs uma resposta para a gente pelo nome da Helena e da Maria, mas eu posso pôr diferente a sua resposta? Não, você tem que colocar
o certinho o que que cada uma queria. Mas eu pus totalmente diferente do da senhora. Ela queria o corpinho. Eu nem falei o meu. Então a gente pode pôr diferente? O Victor, okay. Para te dar a resposta, é prova, ué. Quem tá dando resposta, Yasmin? Victor. O Victor? Não, mas a resposta dele não tá nem certa. Essa, isso aí que ele falou? Nem a minha, olha. Se presta atenção. Certo. Uma queria comprar uma coisa, você tem que colocar o que, que ela queria. E depois o que, que a outra queria. Tá. Oh, meu Deus. Estou, meu Deus, que eu já tô... Quem tá fazendo sozinho, sem a ajuda da mamãe, depois pode pedir para ela dar uma lida na sua avaliação, para ver se você não errou nada. Pode. Vou pedir para ela, carinho. Quando ela chegar. Bom. Não tá minha foto ali, peraí. Calma, é a internet. Também a tia não tá falando ainda. Pode prestar atenção. A gente não vai apontar seu lápis. E daí? Por favor. Deixa que eu pego. Pensando aqui se eu tenho mais algum aviso para me dar, acho que não. Daniela. Oi. As fichas da tarefa da semana, pode buscar hoje? Pode, já. Pode sim. Ah, então tá bom. E aí leva as... Ah, já levou, né? Só falta essa aí pra levar, né? Só de hoje. Não, só falta levar as fichas amanhã. Essa. Então, essa que ela tá fazendo agora, ela, se você já for lá, você já pode levar. Você já tira o material e deixa assim da mesa. Pronto, amores. O pantalão não precisa, não. Ainda não? Vocês perceberam que uma gosta de gastar e a outra não gosta, né? R$25. Né? Bom, gosta, a outra aqui não. Casa, vai contar com o menino. Aqui em casa, a minha mãe seria a Leva e eu seria a Maria. Sua mãe que é a gastadeira? Contando meu podre, menina. Agora eu quero te perguntar uma coisa. Pergunta pra ela se a mãe dela gasta um centavo com a mãe. Não. Uh-uh. Não, né? É desse modelinho. Tudo do filho é melhor. Tudo. Esse é o mal de mãe. É verdade. A mamãe me chama de filho. A professora tem medo. Eu sou a faxineira da mansão. Alice, terminou? Razão demais. Ainda não? Yasmin, terminou? Yasmin, terminou? Deixa eu ver quantas horas... Nossa, meu Deus. Tia, eu tô lendo aqui pra me responder. Nossa, Yasmin. Alice, vamos pra Yasmin. Não, tia, tô terminando. Então, quando você terminar, me avisa. Ai,
Vitor Hugo, e você? Terminou? Eu não tô com a tarefa porque meu, eu não sei o CPF do meu pai e não tá dando certo. Aí eu vou lá no aplicativo da escola pra poder imprimir. Aí aparece lá física, matemática e língua portuguesa. Só isso. Mas você... Tia! Peraí só um pouquinho, Vitor. Deixa eu te falar com o Vitor Hugo. Vitor Hugo, essa tarefa é do dia 28. É de sexta-feira. Por isso... Ué, então... Você tá olhando de hoje. Você tem que olhar de sexta-feira, dia 28. Que foi o dia... Mas que a gente... eu tava olhando e não tá dando pra poder. Na de sexta-feira. Mas... vai estar tá lá na de artes, de sexta-feira. Dia 28. Dia 28. De isso, dia 28 de agosto. Porque a gente... Fui lá e apareceu a de geografia. Dia 28 nem tem geografia, tem português, história e arte. Vai ter lá em arte. Ai! Pronto, Alícia? Já vou terminar. Tô na massa prova aí. Escolha uma área, mestre massa. Pronto. Presta atenção. Pronto. Vamos para número 3. Quem me ouve igual gato? Eu! Eu ainda não terminei! Quem não terminou? A Sofia? Não! Posso ler essa questão? Sofia Faria, você não terminou ainda? Posso ler, tia? Só um minutinho, deixa a Sofia Faria terminar. Vamos lá, Sofia. Ela ficava com... ela ficava comigo com a câmera desligada. Achou, Vitor Hugo? Ela tá bem bonitinha. Ah, tá. A Helena ficou com a boca de repente. Aqui. Você fez contorno e não tinha, era só os dentinhos. Vitor Hugo, achou? É a Maria. Eu tenho papo. Essa coisa vermelha que você passou, você acabou na minha vida. Não, dessa na direita, lá 31. Eu gostei. Essa foi a parte que eu mais gostei. Escolhi. Tia, eu não quero aparecer, sabe por quê? Não, dessa. A minha florzinha ficou melhor. Por quê? Eu tô feia. A minha ficou melhor que a. Vai. 27. Pronto, Sofia Faria. Não achei 28, não. Tia. Pronto? Não precisa desligar o áudio, não. Pra que você desliga? Pronto ou não, Sofia Faria? Não! Meu Deus do céu. Quem tá me chamando aí? Comprou. Não, ó, ó, ó. Tá escrito aí, ó. Eu não consegui ver quem me chamou. Eu. Eu quem? Devagar. Ah, Alícia. Fala, Alícia. Eu posso ler a questão 3? Tá, agorinha. Deixa só todo mundo terminar, tá? Vitor Hugo, achou? Tá. É dia 28 ou 27? Dia 28. Deixa eu olhar. Sexta-feira. Oi. Deixa eu ver no meu aqui. Dia 28. Aqui, ó, dia 28. Dia 28, artes. Aqui eu só consegui ver com ele atividades online. Aulas online, né? É, tá no PDF. Ah, tá. PDF de artes. É que não? Arthur, você sabe achar as atividades do Vitor Hugo aqui? Mas eu vou passar. Ajuda, Arthur! Tutuzinho da tia! Pronto! Quem que é Arthur? Arthur é meu ex-aluno, irmão do Vitor Hugo, que eu amo. Vamos lá, Alice, lê pra gente a número 3. Ajuda, achar o PDF. Você tem um cofrinho? Com quem você se parece? Eu fui aqui na avaliação. Ah, não, pra ver se é a Helena ou
Alice, você vai ter que ler de novo mais alto. Pra gente não conseguir ouvir. É, aqui, tá vendo? Aqui. Você tem um cofrinho? Com quem você se parece? Com a Helena ou com a Maria? Isso. Primeiro você tem que responder se você tem um cofrinho, sim ou não. Se você tiver, aí você vai colocar sim, eu tenho. Aí eu me pareço mais com a Helena. Ou eu me pareço mais com a Maria. Se você não... Escuta, se você não tiver um cofrinho, você vai colocar não tenho, mas me pareço mais com a Helena. Ou não tenho, mas me pareço com a Maria. Podem fazer. Tia. Oi, Alice. Tem cofrinho, filha? A gente não vai colocar assim, não, né? Você isso. Vai colocar o sim ou não e vai completar o restante. Não é só sim ou não. Eu vou falar sim ou não. Se você colocar não, você vai colocar não tenho, mas me pareço com a Helena. Ou me pareço com a Maria. De todo jeito. É... Você... Ah. Como é que... Mãe. É sim, tia, a Yohane, ela, a minha irmã, ela economiza. E você? E eu sou equilibrado, só que eu sou mais é um pouco gastado. É, mais gastador, né? Igual meu marido. Eu economizo, tia, sabe pra quê? Ô, Brian, você pode juntar minha mãe e os dois juntos vai chegar até lá no fim. Tia, eu tô economizando dinheiro pra, quando eu tiver muito dinheiro, comprar um carro novo, porque o carro do meu pai tá muito ruim. É? Ah, eu gosto de gastar, mas é com comida. Eu só penso em comida. Ah, eu já tenho assim. É, né, bonitinha? Eu sou igual a Magali. A Isadora tá te seguindo. Ai, credo. Podemos fazer. Que... boa de banho, minha Magalizinha. Será que trocaram na maternidade? Será que você é minha mesmo, Isadora? O bom não é isso, não, tia Daniela. Agora ela contou meus podres, eu vou contar os dela. Ela se exercita até falar, pegar longa, corre, faz bastante exercício. Depois ela come um sanduíche tamanho da mesa, come mais. E toma sorvete, como já resolveu, hein? Isadora. Podemos passar para a próxima? Agora, quem quer ler para a minha número 4? Tá certinho agora? Quem vai ler para a minha número 4? Eu mesma? A Alícia pediu para ler de novo, então pode ler, Alícia. Você vai ler. Então, lê. Você lê a próxima, Isadora. Demorou erguer o dedo. O microfone está desligado. Já percebemos que Helena gosta muito de comprar círculos, objetos que ela comprou. Isso. Então, os objetos que ela comprou, vocês vão circular com lápis de cor, se puder. Se ela tiver comprado um batom, você circula o batom. Ela... Então, tudo que ela comprou. Então, se ela comprou o batom, você circula o batom. Se ela comprou lápis, circula. Tudo que ela comprou, vocês vão circular. Essa é rapidinha, né? Que é fácil. Tia, é pra fazer muito fácil. Circular. Tia, a Helena é... Tia, a Helena é aquela de blusa vermelha ou a de verde? É a de vermelho. É a de que tá de blusa vermelha. Alice. A Maria é de vermelho. A Helena é de vermelho. A Helena. Alice, você vai circular. Ah, tá. Tirou minhas dúvidas. Aí eu tô falando, você circular o que ela comprou. Se você achar que ela comprou o batom, você pega o lápis de cor, circula o batom. Não é uma dúvida. Se você achar que ela... É uma falta de atenção.
Lápis de cor, que é pra vocês. É, com lápis de cor. Obrigada. Qualquer uma. Tudo que ela, você viu que ela comprou, você circula com lápis de cor. Qualquer cor. Vamos investigar. Não sei, eu sei que tem que ler o livro, né? Eu falei pra vocês quinta-feira, lê o livro. Aí todo mundo, eu já li. Eu leio quando é só das minhas necessidades. Aí quando chega hoje, a Yasmin disse que não leu. Aí eu choro mesmo. Sofia Mariana, terminou, meu amor? Sim. Cansou da tiara, linda? Já cansou de usar a sua tiara, linda? Vai doendo atrás da orelha, né? Não, é porque dói minha cabeça. E eu fico agoniada. Eu também dou dor de cabeça. Fala, dona Yasmin. Terminou? Tia. Oi. Me espera que eu tô lendo uma parte aqui do livro pra ver se ela comprou o negócio. Tá. Vitor, cadê você, Vitor? Vitor Hugo? Apareceu, né, seu Vitor? Conseguiu imprimir? Eu não tô te vendo, Vitor Hugo. Achou! Conseguiu? Qual o nome da atividade, professor? Hã? Qual o nome da atividade? Aqui, ó. Atividade avaliativa. Tá vendo aqui? Atividade avaliativa do livro literário A Economia de Maria. Que tem dois desenhos aqui, ó. Mãe, cadê minha tarefa? Nossa, mas é estranho. O que você está irritando? Conseguiu, Vitor Hugo? Ô, tia, vai ter mais quantas lives? Terminar essa, tem mais uma. E depois daquela live, acabou? Graças a Deus, né, tia? Tem mais um. Nossa, gente, tá tão boa minha aula. Tô gostando tanto de ver vocês. Eu fico só mudando aqui. Cada hora eu vejo um pouquinho. Porque não dá pra ver todo mundo. Posso passar pra próxima? Não! Sim! Minha mãe tá me ajudando, que eu tô confusa. Vitor, terminou? Terminei! Terminou de fazer a tarefa, agora tá cansando de gente cair, né, Vitor? Quê? Terminou a tarefa, agora tá cansando de gente cair, né? Alícia, pronto? Pronto! Então vamos lá! Quem que ia ler pra mim? A Isadora. Pode ler aqui, ó, Isadora. Não sei, ó. Tá bom. Pode ler, Isadora. Agora responda, você acha que Helena realmente precisava desses objetos? Isso, agora vocês vão responder se vocês acham que ela realmente precisava ou não. Ô, tia,
Oi, Ali. Era sua mãe. Hã? Ela, eu acho que ela não precisava, porque... Ó, oh, não pode responder, não. Menina! Quem vai ler agora a próxima? Mira, minha filha, na folha. Não, gente, eu quero outra agora. Eu quero ver a leitura dessas pessoinhas aí. Vamos? Quem vai ler pra mim? Brian? Sim. Lê, Brian. Claro, tia. Essa daqui, ó. Tia, já sei o negócio. Você vai ser o próximo que vai ler, Vitor. Bonito, né, tia? Só as meninas que tem que ler, né? Agora vai ser o Brian. Vai, Brian. Essa parte aqui, ó. Quando Maria se resolve, recusa a gastar o dinheiro, Helena diz que Maria é mão de porco. Porco. O que você entende dessa expressão? Tá, então o que que você entende da expressão mão de porco? O que que significa? A mãe dela falava, o que que é mão de porco? A gente conhece por outra expressão. Quem sabe? A mamãe conhece como mão de vaca. Isso, eu também conheço como mão de vaca. É a mesma coisa. Então vocês vão colocar. Guilherme, quer falar alguma coisa? Gui, quer falar alguma coisa? Não? Tá. Então vocês vão colocar o que, que vocês acham que é mão de porco. Tia. Ah. Ah, pode deixar, minha mãe deixa eu ver. Então vocês vão colocar. Eu acho que mão de porco é a pessoa tarará tururu. É, tarará tururu. É, mas não põe o tarará tururu não, hein, gente? Quando é fé, eu pego a prova lá, tá escrito tarará tururu, aí pronto. O Anzinho já terminou? Tia, olha o que eu aprendi no TikTok, tia. Eu não tô nem te... Pera aí, Vitor, que eu tenho que te achar aqui, que eu não tô te vendo aqui, não. Pera aí. Ah. Olha o que eu aprendi no TikTok, tia. Tia! Que? Tá aprendendo a travar sua câmera, foi, Vitor? Quê? Você aprendeu, foi... No TikTok você aprendeu a travar sua câmera, foi? Porque você só travou sua câmera, Vitor. Apareceu o seu braço travado. Ai, gente, não conta não. Oi, terminaram a número 4? Oi, tia. Oi. Se a gente não sabe o que é? Hã? Eu não faço ideia do que é mão de porco. É o mesmo que mão de vaca. É uma pessoa tal coisa. Só tia sabe, Sofia Faria. Ô, tia, eu tinha feito errado, tá? Eu não faço ideia do que é isso. É assim, ó, tia. É sua tia que te ajuda tanto. Oi, Vitor. Vai pro trabalho dela. Vai pra lá. Ela vai sair. A vovó. Posso passar pra próxima? Sim. Vitor. Não, tia. Então, eu falei que a número 5 vai ser você que vai ler, hein? Quem, eu? O Vitor. Eu, tia? É, o Vitor. Lá, né? Vitor, lá na página. Espera aí um pouquinho, Vitor. Podemos ler já? Eu ainda não terminei, tia. Eu ainda não terminei. Quem
falta muita coisa ainda. Tá quase acabando essa aula. Ô, tia, por favor, né? Ah, eu tô esperando. Espera só mais um pouquinho. Tô esperando. Abre. Tia, o WhatsApp não perguntou mais nada. Não, fala pra você também não. É o quê? Não ligou. Que isso, hein? Alícia, pronto. Eu vou te ajudar agora mesmo que eu não vou te ajudar. Okay. Alícia. Sim. Pronto? Sim. Vitor. Oi. Pode começar. Lá na página 13A, nós mostra que quando chega o aniversário das gêmeas, foi surpresa de todos os lados. E Maria estava guardando dinheiro por um motivo, qual foi? Isso, então lá na página 13... Todos colocam na página 13. Bom, já estava lendo. Aí é o dia que chegou o aniversário delas. Helena comprou muitas coisas. Maria, né, não comprou. Ficou juntando dinheiro por um motivo. Qual foi o motivo? Está escrito lá. Ela comprou alguma coisa. O motivo foi... Não falem, tá? Mas é igual a ti. Peraí que eu não sei quem tá falando. A Isadora tá falando? Uhum. Ela comprou... Isso, ela comprou uma coisa, né? Ela juntou o dinheiro pra comprar uma única coisa. Ô, tia, eu vou pôr assim, ó. Ô, tia, posso fazer uma pergunta? Vai ter prova de arte? Peraí um pouquinho. O motivo foi para comprar isso mesmo, Alícia, tá certo? Tia, eu posso falar qual foi o motivo? Não, não pode falar. Ninguém pode falar. Ninguém pode falar. Só vai colocar o motivo foi comprar tal coisa. Pronto, não é para falar. Motivo no fim, como é? Motivo. Ó, tia, comprar é junto? É junto, aham. Vou colocar aqui pra você, Sofia, ó. Escrever bem aqui. Com M. Isso daí, você viu? Uhum. Ela tirou o cabelo original, fez o cabelo que ela quis. Você que gosta de desenho, de arte, essas coisas, você é ótimo. Tá vendo, Sofia Faria? Sofia Faria, viu? Hoje a gente vai com... Amanhã a gente vai comprar pra você. Você faz ele só pra desenho, a gente não fica desperdiçando folha. Faz bem um monte de colagem, isso de desenho, pra dia que você quiser. Fala. É que eu tô com dificuldade de escrever uma parte do motivo. Que? Como assim? Ai, meu Deus. Tá escrito aí na página 13. Ah, obrigada. Acha a palavra lá. Vai tá lá o motivo. Tá. Problema e aí, você vai escrever na... Agora eu vou escolher outra aqui pra ler. A número 6. Página 13. Juan Rodrigues.
Depois o filho tá, ele quer ler, professora. Ele não sabe o que ele quer ler, não, mas ele quer. É porque essa pergunta é pequena. Eu quero que o Felipe leia uma maior. É, ele não sabe o que ele quer ler, não, mas eu tô contando pra ele o que ele quer ler. Aham. Tá, vontade. Tá. Posso passar, gente, para número 6? Não. Quem ainda não terminou? Sim. Alícia. Alícia. Então vai, Alícia, termina. Tia, já pode passar. Tá, vamos só esperar a Alícia terminar. Alícia. Pronto? Então vai, Juan Rodrigues, pode ler pra gente. E você achou da atitude de Maria? Isso. O que que você achou dessa atitude dela ter comprado esse negócio? Uma atitude bonita, feia, errada, certa, tal? Pode colocar aí. Agora isso eu não sei, tia. Uai, você sabe o que que foi que ela fez com o dinheiro dela, não sabe? Uhum. Você colocou aqui na número 5 o que que ela fez com o dinheiro dela. Aí na número 6 você vai ter que colocar o que que você achou dela ter comprado esse negócio. Você achou que foi uma atitude bonita, uma atitude feia? Tia, pode, eu vou colocar assim. Eu achei uma atitude tal, tal, tal. Isso, uhum. Exatamente. Hoje o Luiz Felipe tá aparecendo pra me ver ele, até que enfim. O que atitude é junto? Olha aqui na pergunta, ó, a atitude, juntinho. Onde? Aqui, eu até coloquei azul. Aqui, achei. Achou? Agora eu vou procurar aqui o Felipe. Cadê ele? Felipe, você vai ler a número 7. Vai ligando seu microfone aí. Isso. Podemos passar para a 7? Não. Pode. Tá, só vou esperar quem não terminou terminar. Tia, eu já escrevi aqui. Atitude tal, tal. Uhum. Pronto, Alícia? Não. Gente. Eu escrevi o motivo. Eu tava corrigindo aqui os livros. Tarefas que a gente fez todo mundo junto. Aqui eu fiz no quadro. Vocês falaram. Teve gente que nem só começava e não terminava a tarefa. Ô, tia, essa é, acabou. Essa é a última live? Não, não é não. Tem mais uma. Ô, tia, sabe aquela de um livro? Tinha um livro lá que tinha o caça-palavras, tá faltando uma lá. Eu achava que era aquela. Não, isso era pouco. Eu tava olhando aqui, teve gente que começava a fazer a tarefa e não terminava. Pronto? Não terminava. Só começava. Eu não fui. No feijão. Menos de um minuto. Meu livro. Então, agora, a número 7, eu falei que vai ser o Felipe. Mas não vai dar tempo, que vai acabar essa aula agora. E a hora que ele começa a ler... 1, 2, 3, já começou a olhar. Quando a gente voltar, o Felipe vai ler a número 7. Essa é a última aula? Hein? Então, gente, quando a gente estiver fazendo a tarefa, vamos fazer todo mundo junto. Não deixa nada. É a última aula? Certo? É a última. Ô, tia, eu quero mostrar um negócio pra Yasmin. Tá doendo, não. Só pra cá. Assim vai ficar arrastando. Tia, então mostra que vai acabar a aula. Tia. Oi, Alícia. Essa é a última aula? Tem mais